Já tô faltando. Piranha, bicho, macete. Esse aqui é do aquário, hein? Esse redondo. Amor, vamos, daqui de tirar tempo, tem que tomar pai do mundo. João, tem uma fritada, viu? João, tá pequenininho. Cadê? Cadê? Pô, não tem que soltar pegando essa nova. Cadê a piranha? Tem que ter uma piranhona aí. Ela veio pra cá e dá gota. Olha aí. Sai, sai, sai. Sai. Tá caramba. Joga, pega aí, joga pra lá, Sérgio. Pega pra mandar. Tá, deixa eu filmar. É. Pega lá o cano. Dá lá de vocês perdendo dinheiro, meu amigo. Menina que guarda do AK que tem a mãe de Zé. Essa daí, vou arrastar essa daí. Podia esquecer. Olha aí a criança como. Então, joga lá pra terra. Então, ele sabe. Até cuiu, pai. Pensava que era um cuiu. Ele ganhou, era cuiu. Caraca, esse galo tá com medo de vir, meu dedo, né? Não, hein? Cadê? Não, joga lá. É pequeno. Cadê? Não, aqui. Já tem piranha pequena aí. Considerar essa piranha. Olha, a piranha tirou até o rabo de um aqui. Tá tirando, ele se leva com logo, cara. Tá muito trabalho. Muito miúdo. Leve mais frito ali. Já ficou na mesa 15, 20 conto num frango. Mas, aquela parte ali. Tira aqui. Tira. Tá de moto aqui, mano. Tá na crise, tá?
cá. Deixa um pouco na água. É, afasta um pouquinho. Tá mais dentro? Deixa eu ver se queria sair, deixa eu dar um monte, que nós achamos um fardo na água. Eu me esqueci, a gente chamada, achei um fardo, tava tudo com água dentro, assim, meio molhado. Sai sem fora. É, jogaram sem fora. Jogaram tudo fora, me segura da bosta. Tá. É, mas... um fardo na água, tá indo. Vamos lá, já é pra salgar o bicho. Caraca. Tá, vocês vão enxugando aqui, pô. Pra... vai soltar aqui dentro. Tem que ser só de uma vez. Toma uma porrada. Toma daqui, ó. Daqui, ó. Oi? Daqui lá, ó. Dali de dentro d'água, dali, ó. Vai. Vai. Filma aí. Olha o Marco, dá um pouco pra nós. Vim pra cá de peixe, Marco, aqui. Peguei na repassinha. Sabe o que coisa? O cara pode meter um rapiche lá que tem aí. É uma cueca. Manda ficar. Deve se esconder muito na boia. Animal Law TV.